Pode dar play aí. Ai, ai. Fica vendo surgindo, olha. Surgindo, olha. Que? Cabo de É o quê? BH. É o quê? É o quê? Fala comigo! Só tá preparado aí. Marking, marking WF, o brabo de BH. Esse é o marking WF, sucesso com a mulherada. É o Nia que chega em brasa e dá choque no seu sistema. Hoje eu te levo. Pode viagem. Brabo de BH. Tudo de quê? Eu vou falar. Tu vai de masterar, H? Mexa banda grossa. Marking, marking WF, o brabo de BH. Esse é o marking WF, sucesso com a mulherada. É o Nia que chega em brasa e dá choque no seu sistema. Hoje eu te levo pra casa, só não me arrumar problema. Tu pediu pra eu te botar e eu boto confissão. Então vai já se preparar na raba, toma tapu. Te prepara na raba, toma tapu. Te prepara na raba, toma. Fala. O quê? Carnaval. BH. Terra de ninguém. Tem que chamar o Thiago. Pega um. Ele dorme, né? Tá ruim. Ah. Nossa. O outro foi 24 horas pra mim. Acabou pra ir lá no carnaval onde? Agora não é.
Ah, cidade. Lá é bem maior. BH. O pessoal lá pra cima mais alto. Pra cima, um controlador. Aqui não é tão forte. Para, né? Ah, do... Sim, lá tá bom. Para lá. Faz fé. De manhã, não, é, só ele não tem cara de grau, porque ele era um crianção, ele tem uma cara de criança. Ah, a rua é virada em cadáver, mijo, merda, tudo. Já, algum sou do carnaval desse ano. Até o final. É um ID. Foi embora cedo? Tava ficando... Brisado de cachorro quente. Eu acho que foi embora. Bem-vindo a Sasa. 30 segundos para a eliminação das tropas. Que loucura, né? Largamos. Ah, mas eu curti a rua, fanfare. Passo. Ô, H. Vem aqui no Blue, meu. Vem cá. Guri viajante. Tá, mãe, vem cá, igual fazer. Não deixe que... Meu, conta aí por que eu queria sair da academia. Ai, olha onde ele foi. Farmar. Meu, tu tem que matar esse bicho, velho. Tem que matar esse bicho aqui, cara. Meu. Não é esse bicho. Não, tu vai matar, tu vai matar. Mas tem que matar sempre o Blue. O Blue é esse bicho azul aí. Blue, azul. Ah. É, mas não, a gente tinha que ter aproveitado quando nós estava aí. Agora tu tem que ficar mais forte, vamos matar. Cuidado, hein? Carai, Twitch, eu tô travado aí, tô trancado. Nossa, vai estar falando muito baixinho pra essa linha. Tá baixo. Tá no máximo. Cruz, sim, credo. Agora tirou do cu. Cruzes. Ó, tô chegando muito mal.
Cadê, Buiu? Ai, tô sem mana. Ah, eu tô sem mana. Tem que fazer ele perto do Garen, Renekton. Ah. Eu tô sem mana. Ah, não dei. Vai dar uma porradão. Só porque eu tava testando ele. Olha o outro bicho fazer aqui. É os bichos de jungle, esses aí que tem aí, segue a ordem deles. Tem que matar os bichos de jungle. Matou o vermelhão, vai matando as galinhas, vai matar o chumbo da pedra. Só assim pra tu ficar forte, senão tu não ganha como personagem de jungle. Se tu não fazer os itens da jungle, tu só farmar. Eles vão fazer dragão, hein. Não, os guri. Ai, meu, sai daqui. É fácil matar? Cuidado. Eu tenho que liberar meu, a minha ult, cara. Ah, meu querido. Melhor pegar outro personagem pra jogar, esse é muito difícil. Ah, Zego. Tá bom, tá meu. A Wesley não vai tomar. Tem bagulho pra aprender, espera um pouquinho. Podia aprender da Lux, né? Não deixa que merda. Se... Tô com 100 mana, hein? Vou ter que esperar um pouquinho. Tá, vou prender ela. Peguei. Mata, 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 mata. Cuidado, cuidado. Cruz, olha a vida dela. Meu Deus. Meu pai tá bolado. Ah, Wesley. Eu vou basta. Tranquilidade, tranquilo. Quer vir de Renata aqui embaixo? Cruz, agora sim, meu guri. Agora nós vamos brincar. Agora a brincadeira vai começar.
Não é meu tweet, velho. Não tem. Mas vão derreter os... Carai. Pagar, começa a fazer o item da jungle, que é um, bagulho azul, assim, tipo uma serra azul. Vai que ser que nem rua. Demorou, não queria fazer os itens. Não, certo. Guardadinha. Eu lhe mostrarei o caminho. Tava é bom. Meu pai tá com o cu abertão. Vai sair. Pegar ela ali. Ele tá no dragão. Deu. Bora aqui, bora aqui. Bora aqui. Tá aqui no dragão. Eu vou segurar, vou segurar. Volta. Ótimo. Ele vai levar a torre com o Cici. Quer sair daí, Wesley? Boa. Até atrás do cara, mano. Essa aqui eu mitei. O fãzinho tá vendo. Tá? Vamos levar, porque daí a gente pode... Pô. Ai, tá voltando a Félix ou não? Acho que a Félix tá vindo. O flash funciona. Sim. Só que não sei se é certo. Flechar a paredita. Vai, tá boladão. Ai. Parabéns. Obrigado. Olé. Ai, ai, ai. Olha ali o Garen, fodeu. O Garen tem? Sim. Vou voltar ali, eu acho, cara. Cruz! Tô quase matou. Caramba, tô fazendo. Ah, cara, se eu estouro o veneno, eu mato aqui, cara. Ah, o Lux me parou. Caralho. Tá subindo, hein? Garen, é o que eu acho que mais. É, mas ele tá subindo aqui na jungle de baixo. Opa, merda. Meu Deus, mano, essa Lux aí tá ruim de pontaria, hein, tchê? Eu também. Não, mas coloca louco, ele tá brincando com a realidade. Cadê, cadê, cadê? O Garen virou ADC. O Garen virou ADC. Eu acho. Os bichos tá de olho, bota mais. Oi, tá muito louco. Forte, tá né? Muito doido. Se ele continuar daivando assim, ele vai morrer? Eita, quer levar a torre já agora? Quer ganhar já? Ah, ah.
ó, lá vem. Cara, aí nós se fudemos aqui, né? Carai, véi. Bosta. Aí, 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 aí. Que merda, velho. Quem é que saiu? Bichinho. Ah, gente. Já entendi, foi a Deus já. Olha, quer ajudar aqui embaixo? Estão usando o Garen de cobaia porque ele é tanque pra pegar o cara e se relaxar. Acho que tem que mirar nelas, eu acho. Essa aqui, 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 vermelho. Tadinho. Pô, sério, isso aqui? Ah, aquilo lá é uma, um bichinho que se tu clicar nele, aquele vermelho é onde tipo, tu vai parar de pular, onde tu vai pular. O pai tá bolado. Implacável. Acho que aí quer vir aqui. Ó, a minha ali, tá vendo? Ou vai dragão, então. Atrás, atrás aqui, ó. Boa, Garen. Boa, Garen. Ó, oh, aqui, pegar a Luxana. Ah, tu fica invisível. Uhum. Pega a vida aí, H. O pai tá boladão. Pô, esse pau tá nos breves aí, ó. Por que, ele volta com a capeta? Pô, a férias tá top, dá pra... Ih, volta. É esse aqui. Olha. O que, ele vai pegar? Nossa! Atrás chega! Boladão. Pega ele! Ah, você... O que, eu faço milagre agora? Eu tava tu e o... Pô atrás! Por que tu tava com pouca vida? Eu... Ah, mas se eu morrer, se você quer pegar... Ah, cara, que não é. Vai, tá nível 11, Bruno. Só comprando coisa de nível alto pra mim conseguir matar. O que tá fazer agora é segurar a torre. Esse peão da casa própria aí. Meu pai tá bolado. Parapana. Sua torre foi destruída. O inimigo foi eliminado. Oh, cheguei logo, Bruno. Eu devo morrer. Um aliado foi eliminado.
Eu vou base. Olha lá o mid, meu. Ah, que merda isso. Aê! Carai, fi! Carai, fi! Merda! O cara não tá nem aí, velho. Olha isso. Foda-se, você vai morrer. Eu sou invencível! Lançou a braba. Vagabundo, quer se achar de mim? Tem que guardar bastante aqui. Ó, vou guardar aqui, aproveitar que ele não tá aqui. Se fizesse aquele dragão, eu já daria uma ajuda. Tá velho. Então. Quase. Zigzir é foda. Zigzir é bom. Mas vamos lá. Fizeram o dragão? Não, né? Sim. Se a Félix também tá forte. Tem que fazer resistência mágica. Cara, é cara. Outra Ziggs. Não sei se ele tá botando. Boa, Lana, toca no nada. A gente não pode esquecer o tópico, acho que o Garen foi lá. Fala pro Ziggs que ele vai botar base. Aê, aê, olha o garim aqui, aê, aê. Engraçado. Aê, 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 aê. Cuidado. O pai tá boladão. Pois, vou voltar nessa galera. Não esquece, eu ia matar os minions. Olha o Garen aqui, ó. Tem que colocar os minions pra chegar ali. Vai, mas vamos levar essa torre aqui. Tô chegando. Vem comigo aqui. Au. Vou pegar já. Eu vou lá pegar um bagulho pra me comprar. Boa! Ah! Caralho! Mais uma. Ai, se eu te... Ah, velho, eu não consegui ultar, cara. Ele matou antes. Que bosta, velho. Ai, velho, um flechadão que eu danei já era. Que bosta. É um monte de dinheiro, tá? Bata.
Cuidado, Dagar, tá muito forte. Boa! A Lux aqui, ó. Ah, meu, não acredito nisso, meu. Não, não, a Lux não, sai fora. Engraçada, velho. Mano, que filha da puta, velho. Faz aqui, ó, faz. Vai. Pode atacar, tu ganha vida. Agora sim, porque ele saiu da base. Gente, tá muito longe da base, ele... Faz o quadro. Ah, eu também quero, deixa. But, ah. Ah, certo. Penta kill. Ele fez penta. Cara. Não tem mais. Quem é que foi o pior aqui do time? Acho que foi o Wesley? Sim. Mas eu não tenho nada a ver com a pele. Não, ele não subiu lá em cima. Tá. Por que tu é de Renato? Joga com o campeão, falando sério. Então, não, sabe que não. Meu Deus, o que é 3 no jogo? Nada, não. Não. Como é que tu? Carai, nem lutando, os caras estão perdendo vida. E aí, é. Sabe? E um da casa própria. Cara, ganhar no Fury fica de muito rabo, né, mano? Meu, esse é é do Juninho, Portugal. Musicão, Lil Peep. Só vamos esperar o Léo terminar aqui. Vou Léo, o dinheiro dele, aí nós vamos. Entra na live aí, colhe. Eu tô me divertindo como eu nunca me diverti antes, mano. Que nossa, que tô só aqui olhando, bebendo. Vai dar bom. Vai dar certo. Continua lá, continua vai, lá. Vai, Léo. É, mano. Não. Se eu tivesse na tua live, eu te dava donate, mano. Só pra continuar, mano. Era donate só pra seguir o fluxo. Se abrir a live agora, eu dou, hein. Vai? É. Eu também dou. Vai que eu vou abrir a live. Tu consegue pegar já na hora o bagulho? Cara, eu dou minha Steam. Deposita e eu dou minha Steam. Então vamos, mano. Vamos, que eu quero me divertir, velho. Ih, vazou, hein. Isso é muito vazou, legal, vazou, mano. Vazou. Vazou IP? Nudes. Ali, eu vi. Oh, mostra umas tetinhas aí.